Escolha: sala de estar ou banheiro. Mãe, você tá no quarto? Tô, eu tô no quarto. Escolha ou morra. Vai lá pra sala. Não dá. Ele vai me ver. Não, se for rápido, se esconde atrás do sofá. Eu não vou sair daqui. Confia, não consigo vai. Sair daqui, não consigo sair daqui. Keila, me ajuda. Eu vou não, me não. Ele tá destruindo tudo. Não tem carne na sala de estar. Você está com fome. Eu te ajudo. Banheiro ou sala de estar? Ele vai me matar. Escolha ou morra. Espera até eu te mandar correr. O quê? Pra onde? Correr pra onde? Pra onde? Banheiro. Ele tá no banheiro. Eu quero que você passe correndo. Vai direto pra porta da frente. Não. Vai, não, mãe, não, vai não. Agora. Não, você tá. Consegue ver? Não, então não, vai, não. Anda, vai, não. Agora. Não. Tá bom, não tá bom. Não tem carne no banheiro. Tá.